Salve, muitos beleza, sejam bem-vindos ao canal, cheio trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! Quantos shorts para namorar esses personagens? É, número 1, com a participação de Humilde, Fox e Tiba. Não conheço nenhum desses quadros, inclusive esse canal aqui é o canal... Não, peraí, Escotonauta, eu acho que é assim que fala. Não conheço esse canal, tá bom? Mas foi sugerido pra mim por um dos mitos aqui na Twitch, também do membro do canal. Então eu vou ver com vocês pra entender o que significa essa parada aí, do que a gente tá falando exatamente, tá bom? Naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem as minhas reações, beleza? Com certeza! Antes de tudo, por favor, deixa seu like, se inscreva no canal, ativa as notificações pra poder me ajudar. E se você for novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia, hein? E Reiters, a poderosa Black Shark está lá, pegue e beija à vontade, continue sentadinho me dando visualizações e depois disso vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem! Sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu! Alexandre Maria. Ó, eu vou só explicar rapidinho aqui pra vocês. Basicamente, esse vídeo é uma brincadeira que eu vi na rede social. Ah, uma brincadeira. Pensei que era uma coisa séria. Tipo, o Raposito e o Humilde separamos alguns personagens de anime, desenho, essas coisas. E tínhamos que decidir quantas doses de bebida a gente teria que tomar pra encarar, dar uns beijinhos nesses personagens. Eu já vi. Não, pera aí. Eu acho que eu li errado, então. Ué, tá falando shorts. É shorts aqui? E shorts? Enfim, eu tô... Shorts. Eu sei lá que bebida é essa. Não sei que bebida é essa, não. É uma bebida isso? Quantos shots para namorar esse... Eu até pensei que era aquele negócio do YouTube, nada a ver, mas é shots que tá escrito ali, não shorts, isso foi mal. Troglodita. Fanart lá no Discord, se você quiser entrar pra mandar a sua ou pra bater algum papo, o link tá aqui embaixo na descrição e vambora pro vídeo. Shots. Como o Tiba é o dono do canal agora, que já não é mais meu, eu vou deixar ele começar. Essa daqui. Ah, o Tiba começou muito fácil. Eu comecei, foi pô, leve, mas você tava. Ela é tipo a mulher do Belo 2D, né? Eu ah, gosto, mano, nenhum. Mano, nem precisa beber nada. Nada, pô. Tomar um pra ficar solto. Mano, não precisa nem tomar uma dose, você toma um tapão na orelha, você vai ter o mesmo efeito, velho. Nossa, então se prepare que meus personagens são todos baseados assim. Já ele bota o Felipe Franco. Tô gordo. Caraca. Dentista do Lilo Stitch. Ele conhece um pouco o Edinaldo Pereira. Parece mesmo, cara. Quantos shots pra você beijar o Edinaldo Pereira? Dois, e vai. Eu, hein? Edinaldo Pereira é mó pra estar tá na mesma os dois vibe, tá suave, mano. Ele é fofinho, é bom de abraçar, provavelmente. Mas eu acho que dois é o suficiente. Ó, essa daqui, vocês provavelmente nem vão querer beber nada, mas diz muito sobre vocês. Mano. Mano! Ah, cara, é furry. É furry. Ah, mano, cara, mas... Eu tenho que beber muito até ver a mulher virar coelho. Qual é a definição de furry? A definição de furry no dicionário é você gosta de bichinho peludinho. Muito peludão. Se pegar o Tony Ramos... É, então, peraí, né, mano? A mulher do Tony Ramos é furry? A mulher do Tony Ramos é meio furry. Vai, humilde primeiro, vai. Mano, eu bebi uma garrafona de vodka. Ai, caraca. Furry, porque eu gosto de vodka. Assim, eu gosto de jogador de basquete. Ai, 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 mano. Eu acho que uma dose tá bom. Eu acho que o Tiba... É, uma dose eu acho que o Tiba tá certo, mano. Ah, eu acho que eu não vou beber nada. Se entregou. Ó, essa moça aqui, Tranquilo. Oh, mas ela só é chata. Não, mas calma aí, vamos botar ela em situações reais. Tu vai namorar a mulher que tem uma família mal assombrada, mano. Eu tenho medo, mano. Nenhuma. Olha. Eu acho que nenhuma também. Acho que não. Nenhuma também. Ah, não. É, mas nenhuma pra pegar, mas vocês vão ter que tomar umas pra esquecer depois os traumas. Tudo bem, esquecer, tudo provavelmente. Mas... Seguinte, rapaziada. Caralho! Nossa, como assim, mano? Seguinte, puta fuck, mano. Como assim, cara? Você é louco. Acho que a gente entrou no consenso já. Mano, ai, essas monocelhas. Ai. Cruzes. Então, ela que tem isso? Monocelha. Qual que é o limite das 12? Assim que responderem o Tiba, eu tenho minha resposta. Ai, mano, caraca. Eu ia beber da mangueira da gasolina do posto. Nossa. Gente, mas peraí, aquilo dali é uma criança, cara? Eu não conheço essa personagem, não. Parece uma criança, aquilo dali é um adolescente, não sei. Um negócio esquisito, rapaz. Eu tô, tá ficando doido, mano. Mas engraçado, pegar o ET lá de boa. Pegar a jata. Muito jata de monocelha. Iu! Ah, mano, é que depende. Eu acho que com umas 6 doses eu já não sei mais quem sou eu. Mano, eu acho que com mais 4. Ela vira a Gisele Bündchen. Eu vou manter 6. Caralho. Caralho. Eu bebi a aditivada. Né? Essa aqui é boa, hein, mano. Se passar de 3 doses, vocês estão sendo hipócritas. Cadê? Samantha, do irmão da Chorel. Ah, mano. Não,
tem como. Metade de uma. Eu acho que se eu bebisse o planeta todo de água, acho que eu não ia querer, mano. Tá ligado, né? Aham. Essa mulher... Mano, quem é essa daí, mano? Essa mulher não é mó filha da puta? Não, ela é mãe do Billy. Não, ela é de boa. Ué, já colocou o Billy no mundo, é motivo pra ser filha da puta? Que isso? Que porra é essa? Como assim, cara? Não é o mesmo desenho, não. Que é isso? Isso aí é propaganda de sites pornográficos, eu tenho certeza. Pois é, what the fuck? Eu tô clicando, cara. Como assim, mano? Ela tá no mesmo nível do Shrek. Só que agora não, é o Shrek. Ela? Isso é a mulher? Isso aí? Hora, nenhuma. Não. Tranquilo. Isso não é mulher, não. Eu entendi que vocês gostam de mulheres musculosas. É, velho. Se eu ia tomar nenhuma pra outra, por que eu vou tomar pra essa? O bagulho ia apanhar, em paz. Essa aqui. Que merda é essa, cara? Eu tô ligado que esse daqui é do Madagascar, mas, mano, eu não lembro dessa vida dessa imagem, não, mano. Você é louco, cara. Não precisa de mais nada. Ai, cara. Nada, mano. Nada. Nossa. Uma Maria Caipirinha ali, ó, na praia ali, ó. Umazinha só pra deixar um momento especial. Só pra dar um clima. Você só pra dar um clima. Muito suculenta sua esposa, mano. Essa daqui é brava. Caralho, mas que isso? Ô, caraca. Quando isso aconteceu, assim, mano? Velho? Mano, a mina saiu das... Ué, não lembro disso não, mano. Virou atendente da Smart Fit, caralho. Ô, caraca, mano. Não preciso beber nada, mano. Caralho. Quanta, bicho. Só pra... Vai, vou uma também pra acompanhar o score. É, você precisa de motivo pra beber, né? Pô, na moral, eu particularmente eu acho, assim, né, por favor, não me julguem. Ou julguem, vocês que sabem, né? Vocês estão aí pra isso, eu sei. Mas, eu sei lá, cara, eu não curto isso não, mano, sendo bem franco. Assim, eu acho legal, né, quando a mulher ela se cuida, assim, vai pra academia, claro, é legal, sim. Mas, cara, eu acho muito esquisito quando a mulher ela fica aquele... Tipo aquelas maromba que vai pra concurso, tá ligado? Que fica com aqueles músculos... Fica parecendo um homem, tá ligado? Perde a característica toda de mulher, aquela... Como é que eu posso falar? Aquela delicadeza, tá ligado? Da mulher e tal. Eu acho muito esquisito, mano. Eu acho que não combina, não fica legal, mano. Se eu fosse eu, não... Você é doido, cara. Tá louco. Não dá, não. Eita porra, Michael Jackson. What? Ah, tá. Eu acho que esse daí é... Lembrando que ela tem tendências assassinas. Ela é psicopata, ela é louca. Ela é maluca. Acho que já vi essa personagem aí. Cara, nenhum. Porque eu nunca assisti, eu não conheço ela. Então pra mim tá... Mano, tá doido. Cara... Esse filho da puta aqui desse chinês do caralho do Coragem. Nossa! Mano, céu. Caralho, esse maluco é um filho da puta, velho. Eu tomava as 20 e dava garrafada na cabeça. Vai ter que beber um engradado. Caralho, eu odeio esse maluco. Eu odeio ele também. Eu detesto muito ele. Ah, eu acho que eu lembro desse daí. Ah, nenhuma. Ele deve ter o hálito mais delicioso do universo. Não, né? ele tem, eu tenho certeza. Mano, olhando só agora, se eu apagar o brinco dele aqui... É o Psycho. Peraí, deixa eu ver um negócio. Bota uma asinha ali. Deixa eu ver um negócio aqui. Que bizarro, cara. Mano, eu não tava esperando por essa. Eu também não tava, não, Psycho. Consequentemente, vocês acabaram de falar assim, que não precisava beber nada pra pegar o Psycho, hein, mano? Eu, hein? Titã Bolsominion. Deixa muito bêbado. Nossa, caraca, senhora, mano. Velho. Mano, coisa mas horrorosa. Sabe o pior? É que esse titã tá sempre nessa posição. Não dá pra ver o olho. Vai que ele é muito bonito então. Quando ele abaixa o rosto. Eu vou duas pelo desafio. Não, Deus me livre. Eu entro em coma alcoólico. Caralho. Acho que eu vou umas três, vai. Mano, você não sabe o que vai acontecer quando ele abaixar o rosto? Quando ele abaixar o rosto, ele vai te comer. Literalmente, gastronomicamente, falando seriamente. Ih, rapaz... Eu não vou falar nada, não. Pensem aí, quanto vocês acham? Mano, nossa, mano. Parece um Spook House. Que loucura, mano. Eu, hein? Pintou o cabelinho dele. Pintou o cabelinho dele de preto. Ai, mano. Ai. Caralho, isso, cara. Que isso, mano? Eu nunca pensei nisso, cara. Seu nome parece mesmo. Caraca, mané. Mano, nossa. Caraca, mané. Pior que é, mano. Só falta botar um mais que no nariz do cara, mano. Quantas doses pra pegar o Spook House? Você já viu o bração dele, mano? Umazinha só pra não me sentir menos macho. Pra exorcizar os demônios da sua casa. Ué? Ah, mano.
Ih, rapaz. Não, eu já bati minha cota do furry. Aí não vai dar. Mano, se eu falar qualquer coisa aqui, vai começar a ficar suspeito. Mas eu, tem que parar pra pensar que é mais de boa ela assim do que ela na época de Bernardo. Só que quando ela tá hibernada, ela tá musculosa. Sei lá, nossa, é difícil essa, mano. Mano, acho que umas... 7. Você é louco, cachoeira. Esses caras são loucos, hein? Tem que pagar pra pensar, cara, que é uns quilos, cara. Você ia tomar água salgada. Acho que duas, mano. Duas doses de H2O. Vocês estão preparados para o mais gostoso do vídeo? Ih, rapaz. Não, esse aí que é o Psycho, pô. Não. Eu, hein? A cabeça esse tá na dimensão certa. Mano, uma só pra falar, né? Não, uma só pra falar do jeito, cara, que fala, mano. Quantas doses pra ficar com esse daqui? Ah, vai tomar no cu. Não, que é isso daí? Chuta que aqui, merda. Apelou, velho. Que filho da puta. Tá ligado. Aquele cara lá do... Que ódio, mano. Meta, mano. Deixei todos vocês tristes. Por que ele tá segurando o Boku no Pico no colo? Não é Boku no Pico, é um cachorro. Que? Cachorro. Ah, mano. Eu queria tomar um tiro. Eu queria dar um tiro mesmo. Eu, hein? Puta do caralho. É, boa, galera. Aí. O shot que vocês vão dar é só de tiro mesmo. É, shotgun mesmo. Caralho! Caralho! Vocês estão prontos pra isso aqui? Vai deixar vocês em dúvida, hein, velho? Sim, pra esse momento. Porra, mano, tá de sacanagem. Acho que merda é essa, bicho. Dá um iPhone pra mim, mano. Cruzes. Pode. É verdade. Que merda é essa, mano? Se fosse só por interesse... Não é. Não é. Tem que andar de mão. Que é isso? Tem que dar um beijinho público. Tem que andar de asa. Segura na asinha. Ah. Ou em cima, tá ligado? Você é louco. Que merda é essa, mano? Danado. Adorinho. Mano, ela é tipo um Kinder Ovo ambulante. Kinder Ovo é bom. Kinder Ovo é gostosinho. Quem garante que ela não é? Mano, vocês estão... Ai, esses caras são meio esquisitos, hein, mano. Sugar Mommy, cara. Mano, mas tá quem errado? Disse que não... É, pois é, não tá errado, ai. Não. Pendudinha. Cara, é uma porra de um pássaro coqueiro, caralho. Que te dá um iPad. Vai tomar no cu, velho. Cadê os critérios? Moleque, ela choca pra você, mano, um óculos VR, se você quiser. Eu não tenho tempo pra critérios quando eu estiver jogando meu PS5. Meu Deus, cara. Mano, com certeza. Eu esse personagem não. Enquanto ela me dava iPhone. Ah, mano. Que isso, mano? Você é louco? Que horror, velho. Mano, alguém falou, faz a fanart do Tiba. Namorando a Coco. Fazendo carinho na barriga dela, ela grávida do PlayStation. Ai, meu Deus! Ai. Nossa, cara, esses caras são meio loucos, mano. Esse último personagem eu não conheço, não. Pelo que eu entendi, no caso, ele... É, como é que eu posso te explicar, se é que eu entendi o que eu vou explicar agora? Ele te concede aquilo que você quer, engravidando daquilo que você deseja. Que coisa horrorosa! Bom, o link desse vídeo vai estar na descrição. Eu agradeço pra quem me indicou esse vídeo. Se vocês quiserem mais vídeo desse canal, eu estarei vendo, tá bom? Inclusive, vou me inscrever no canal desse cara aqui, que eu não conheço, mas já deixei meu likeão. E também vou deixar uma inscrição pra ficar legal, beleza? E eu vou ficando por aqui, gente. Eu espero que vocês tenham curtido, cara. Essa parada de negócio de bebida, assim, não é comigo. Eu nunca bebi essas bebidas fortes, tanto que eu não conheço essa bebida, tá ligado? A única bebida que eu já experimentei foi só cerveja mesmo e vinho. Cerveja eu não bebo mais, eu só bebi mesmo pra experimentar, pra ver como é que é. E eu já sabia que era ruim, só confirmei. Mas vinho de vez em quando. Agora essas bebidas mais sinistras aí que esses caras bebem pra ir pros lugares aí, mano. Bem que falam, né? Que furico de bêbado não pertence a ninguém, né? E pelo visto desses caras também não deve pertencer, né? Os caras querer pegar até o padrinho mágico musculoso lá é complicado. Bom, gente, é isso. Eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido o react, tá bom? Deixa nos comentários mais vídeos desse canal e outros também que vocês querem que eu assista. Até a próxima e valeu!